É isso mesmo, se apresentou aqui na 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal, Flávio Silvestre Júnior, o policial militar mais conhecido como JR, ele que se envolveu nessa confusão no final de semana com Moisés. O advogado dele, Dr. Bento Vieira, concedeu entrevista à imprensa após a apresentação do seu cliente aqui na 16ª Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. Mas o que seu cliente disse a respeito dessa tentativa, doutor? Você tem certeza que foi tentativa? Segundo Moisés, a vítima... A vítima disse, doutor. Ah, sim, meu irmão. A vítima tem direito a dizer tudo. E seu cliente disse o quê, doutor? Dois a três disparos contra o Moisés. Dois ou três? Só quando você disser a quantidade certa para poder explicar. Dois tiros. E foi quantos tiros, doutor? Foi em região letal, assim, não? Foi região letal que o tiro... O que seu cliente disse em depoimento, doutor? Ele perguntou o seguinte, a região foi letal... O que o seu cliente fala a respeito da confusão? Houve mesmo essa confusão entre os dois? Olha, se você tomar o depoimento do Moisés, ele tem uma versão, meu cliente tem uma totalmente diferente. Qual é a versão do seu cliente? Não, eu não posso estragar a defesa. Se eu for falar, eu vou estragar a defesa. Mas o que seu cliente disse, doutor? Não, ele já contou para o advogado, já contou para a autoridade policial. Vocês... O senhor não pode falar, que o senhor disse que ia falar... Não. O senhor não disse que ia falar em relação do seu cliente, doutor? Porque segundo a vítima, o seu cliente que começou a confusão. É confusão lá. Ele, segundo ele, né? Segundo o meu cliente, não foi. Como foi? Então, o que ele fala, a versão dele? Não, eu só posso dizer assim. Ele disse que segundo foi ele, mas segundo o meu cliente, não foi ele que disse. Seu cliente não estava lá na cena dessa tentativa, doutor? Ah, da tentativa não, daí que ele se livrou. Ele se livrou, então o Moisés estava armado. Estava. Como é que o senhor prova isso, doutor? Não, como é que você sabe que ele não estava? Mas segundo informações, ele tem testemunha. Segundo informações, ele tinha. Ele estava armado. E nós vamos provar isso. Então, seu cliente se defendeu, então? Foi ilegítima defesa, doutor? Uma agressão injusta. Ilegítima defesa? Sim, senhor. Três disparos, doutor? Sim. Pode ser até com 50. Se a agressão persistir, legítima defesa não tem quantidade de tiro, tem quantidade de insistência. Então, seu cliente está inocente aí? Não estou dizendo que ele é inocente. Estou dizendo que ele se defendeu de uma agressão injusta. Porque no seria? Caso Moisés ia puxar a arma e ele foi e acabou puxando. Não deu sorte de dar tempo de sacar porque enganchou na enganchou. Ele tentou comer o fígado dele, né, doutor? Aí tanto é que ele tentou comer o fígado aqui e não deu certo. Não deu certo. Aí quer dizer que o seu cliente efetuou dois disparos nele para se defender. É isso que a defesa está dizendo. Tanto é que ele não apontou para a região letal. Ele apontou para a perna. Entendi. Quando você quer matar. Aí você diz, é tentativa de homicídio? Não. Tentativa de homicídio é quando você bota em órgãos letais, cabeça, tórax. Quem atira na perna não quer matar, quer se defender. Mas não poderia acertar na veia, doutor? Não. É que ele ia atirar no peito dele. Lá na informação, é conjectura. Informação você está tendo aqui agora, de concreto. Certo. Entendeu? Lá é conjectura. O cara fica conjecturando. Não poderia ocasionar a morte dele, não, doutor? Não, na região só se ele fosse, se pegasse uma... Até que corria um risco se pegasse na femoral, mas não pegou. Não. O entendimento é quando você bota em órgãos letais. Quando você aponta para baixo, você não quer matar. Segundo a equipe médica, o celular que salvou a vida dele. Se não fosse o celular, hoje o Moisés... São informações médicas, doutor. O celular efetuou um disparo para... O cliente teria efetuado. Rapaz, eu já vi laudo médico e o médico disse que o corte foi doloso. Então eu não posso acreditar. Médico não estudou direito. Médico estudou medicina. Você não acredita em laudo médico? Não, dele dizer que o celular salvou, isso é um absurdo. O médico disse isso aqui. Mas porque o disparo não chegou a atingir a vítima, doutor? Sim, mas ele dizer que o celular salvou é um médico ignorante. Eu já não estou dizendo que eu vi médico dizer que a lesão foi dolosa. Ele é para descrever a lesão, ele não é para dizer se é doloso ou se é culposo. O problema é que todo mundo quer invadir. Vocês investigam mais que o delegado não perguntou tanto que vocês estão perguntando. Mas a sociedade quer saber, doutor. Não, mas quem é a sociedade? Ela mora onde? Tem um telefone da sociedade? Em Bacabal. As pessoas que estão mandando mensagem. Tu sabe o telefone da população? Me dá aí para me ligar para a população. Inclusive a própria vítima quer saber o que foi que seu cliente disse. Me dá o telefone da população. Qual é o endereço dela? Mora na Coab, na Trisdela, no centro da cidade, onde que a população mora? Os bairros da cidade, não, principalmente lá da Vila da Gracete. Eu quero saber onde ela mora. O endereço, o telefone, né? Então o senhor não vai falar o que seu cliente diz. Como que foi que aconteceu essa confusão? A motivação? Rapaz, vocês só têm o direito de divulgar a matéria, de investigar é delegado, promotor, juiz. Vocês têm que parar com isso e querer investigar. Você pode dizer a motivação dessa confusão? Não, vocês só fazem o primeiro momento. Quero que vocês acompanhem o restante do processo. Eu já
Não, não. Você só acompanha essa aqui que é para fazer um estardalhaço. Eu digo a vocês no dia da audiência de instrução e julgamento, ouvir as testemunhas, ver quais são... Mas então já não poderia adiantar, doutor? Falar o que foi que teria ocorrido, a motivação? Tem a parte do promotor, tem a parte do delegado, tem a parte do juiz. Mas por que o senhor não fala a sua parte? Pode falar pra gente? Meu chefe, quem tá me pagando é o rapaz, não são vocês. Por que eu vou dar satisfação pra vocês? Eu não tenho que dar satisfação pra vocês. Vocês estão me pagando? Assina a procuração e me paga, eu dou satisfação. Agora, no momento, só posso dar satisfação pro meu cliente. O senhor está dizendo aqui que o seu cliente agiu por legítima defesa. É isso que o senhor está repassando aqui para a gente. Você tinha uma conjectura, agora aqui você tem a versão dele, né? E aí as outras pessoas que vão ser ouvidas vão confirmar e dizer qual dos dois depoimentos. Mas você já julga o primeiro. E qual seria a versão dele, doutor? É isso que nós estamos querendo saber. Ih, rapaz, se defendeu de uma agressão injusta e atual. E por qual motivo seria essa motivação? Aí tu volta e pergunta pro Moisés, porque ele não disse. Aqui tem um motivo. Agora diz lá... Não. O senhor chegou a... De investigação é da polícia. Mas segundo Moisés, ele fala que o seu cliente que começou essa confusão lá, ele acabou sacando a arma e efetuando. Ele disse quem estava em primeiro no local, quem chegou primeiro, o Moisés ou o meu cliente? Ele falou que quando chegou o seu cliente já estava no bar. Ah, então por aí tu tira. Então daí tu já vai tirando a conclusão que quem estava primeiro no bar era o meu cliente. Então quem está errado nessa história é o Moisés? Não sei, a justiça que vai dizer. Nós vamos argumentar com os elementos que tiverem, e o juiz vai decidir. Então não foi tentativa de homicídio? Não. O que é tentativa de homicídio? Tentativa de homicídio é quando o fato não acontece por circunstâncias alheias à vontade do agente. E não foi o caso. Na hora que ele viu que a agressão cessou, ele poderia ter efetuado. Ele tinha, tá lá, a prova aqui tem mais 4 projetos intactos. Se ele quisesse matar, ele teria matado. Na tentativa de homicídio, só existe quando alguém impede. Quando é o próprio autor que desiste voluntariamente da ação, não existe tentativa de homicídio. Seu cliente, o senhor vai conseguir a inocência dele na justiça? É o papel do advogado.